Fala galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Bem-vindos aqui ao canal High Auto Motors, aqui é o Avalio e mostro detalhes de carros para vocês. Hoje eu estou aqui na Bremen Volkswagen, na cidade de Caruaru. Eu vou fazer aqui um breve vídeo desse Volkswagen Gol 2023. Essa aqui é a única versão, a básica. Ela tem um pacote opcional. Essa aqui está sem ele. É a mais básica possível. Os faróis dessa versão são bem simples, são monoparábola. Tem aqui um pingo, só, e aqui a seta, é máscara negra. Não tem farol de neblina nessa versão, só quando coloca o pacote opcional. A grade é simples, não tem nenhum detalhe. Essa é a versão mais básica que tem. Na lateral ele vem com calotas de aro 14 polegadas, rodas de aço. O pneu é 17570, aro 14. Aqui na lateral dele. Os retrovisores e as maçanetas são na cor fosca, preto fosco, não tem pintura. Só quando adiciona o pacote opcional UrbanTech que coloca. E a coluna B aqui, na 2023, perdeu aquele detalhe em preto para dar continuidade do vidro. Não vem mais. Aqui a parte traseira do bom e velho Gol. Aqui o porta-malas. Vou mostrar aqui um pouco do espaço traseiro. Aqui são os bancos traseiros dela. Tem os três apoios de cabeça. Tem o top tether. E também vem com Isofix. O Gol tem um espaço interno até que razoavelmente bom. Aqui o espaço interno. Detalhes aqui da maçaneta. É em black piano, interessante isso. Uma geralzinha aqui do painel. Essa multimídia ali é opcional de concessionária, não vem de série, tá? De série só vem com os dois alto-falantes e tweeter. Não tem revisteiro aqui, não tem alça de teto nem nada. É um carro bem simples. Vou mostrar aqui um pouco da parte da frente. O banco tem ajuste de altura. Essa aqui é a versão mais básica. O retrovisor não é elétrico, é manual. Os dois vidros dianteiros são elétricos e vem com travamento das portas elétrico também. Mas tá aqui. Detalhe aqui. Em black. A direção é hidráulica, bem simples, e não tem nenhum ajuste de altura nem profundidade. Painel de instrumentos também é bem simples, pulo de bordo aqui no meio, bem simples, não tem muito o que falar. Essa multimídia aqui é a opção de concessionária, de série não vem com multimídia, só você tem que botar o pacote opcional UrbanTech ou pedir ao concessionário para colocar. Ele só vem só com a preparação para a rádio. Mas já vem com ar-condicionado. Uma tomadazinha aqui. USB. E uma 12 volts. Essa outra USB aqui é por causa dessa multimídia colocada por fora, tá? Porta-luvas é bem espaçoso. Os bancos são em tecido, bem áspero. Bem simples. Dois porta-copos. Câmbio manual de 5 velocidades. Não tem espelhinho. Iluminação aqui halógena e mais espelhinho. Então, pessoal, esse aqui é o Gol MPI, a versão mais barata em conta do Gol vendida atualmente. Ele conta com motor 1.0 aspirado de até 84 cavalos de etanol, 77 na gasolina e tem um torque máximo de 10.4 kgfm de torque no etanol. A transmissão é uma manual de 5 velocidades. Essa versão, do jeito que está aqui no vídeo, custa a partir de R$ 75.490. Mas se você quiser mais equipamentos como volante multifuncional, computador de bordo iSystem, multimídia de 6.5 polegadas, um CarPlay Android Auto, rodas de liga leve, retrovisores elétricos, quatro vidros elétricos, faróis de neblina, farol duplo com detalhes cromados na grade, você tem que botar o pacote Urban completo. Esse pacote custa R$
R$ 190 e vem com tudo isso. Então, um golzinho completinho, do jeito mais completo que tem, chega a custar R$ 83.590. Isso tudo ainda sem contar a opção de pintura metálica, que custa mais R$ 1.600, e tem a opção de cinza platinum ou prata series, com igual a essa do vídeo. Então, um golzinho desse MPI com motor 1.0 chega a custar R$ 85.280. Esse é o preço máximo no Gol. Então é isso, pessoal. Esse aqui foi um breve vídeo mostrando detalhes do Volkswagen Gol 2023. Essa versão mostrada aqui no vídeo custa R$ 75.490, mas complete com pacote Urban e pintura metálica, ele chega a custar R$ 85.280. Então, pessoal, vocês pagariam esse preço num Gol ou prefeririam ir na concorrência? Deixa a opinião aí nos comentários. E se você gostou do vídeo, deixa um like, inscreva-se no canal, ative as notificações, compartilhe com seus amigos e até a próxima. Valeu!